próximos do horário do jogo. Alô, amigo ligado no futebol. Hora de acompanhar as emoções de Ponte Preta e Botafogo. Apita o árbitro e começa a partida. Tava na cara que a jogada não ia dar em nada, hein? E o time retoma a posse de bola rapidinho. Ele tentou fazer tudo sozinho e acabou perdendo a bola. Passe pra frente. A posição é muito boa. Tava uma muvuca enorme dentro da área. Não tinha como sair alguma coisa com tanta gente lá dentro. Ponte Preta sofreu uma derrota de virada no jogo passado. E o treinador espera que eles reajam hoje. Recebeu a bola. Lá vem o tiro. Meteu no meio da defesa. Essa linha de impedimento foi a própria linha burra. Deixou o cara livre, mas ele não soube fazer disso um gol. Sozinho, tem que resolver a parada. Tentou o companheiro mais adiantado. Pode seguir, não tem marcação. Contra-ataque precioso, os caras jogaram fora. A metida de bola. Que categoria no passe. Vai mandar uma paulada ali. Jogaram a bola ali na direção da área do adversário. Mandou dali mesmo. Foi fazendo uma fila, seria um gol de placa, mas ele acabou errando. Chegou junto, conseguiu roubar a bola. Tá em condição de marcar. Grande chance para finalizar. Deu uma bela recuperada de bola. Ele fez a falta, o juiz está certo. Bom, ele praticamente está pedindo para levar o cartão, é o último aviso. Amigão, as pernas do adversário... Está terminado o primeiro tempo. Se fosse possível, o time continuaria jogando durante o intervalo. Se mantiver o pique, a forma e a pressão do finalzinho da primeira etapa, no segundo tempo vai atropelar o adversário. 0-0. Vamos ver se eles conseguem marcar no segundo tempo. A bola já está rolando de novo. Nada de gols no primeiro tempo. Quem será que vai inaugurar o placar? Está pintando aí um contra-ataque. É só saber organizar. Meu Deus, que chutaço! O Botafogo recebeu muitas críticas depois da partida anterior, principalmente pelas escolhas táticas do técnico. Olha, sinceramente, eu não esperava que ele fosse admitir que ele errou. E errou mesmo. Ele trata a bola com muito carinho. Tem que pressionar, não tem outro jeito, né, Maurão? Como quase sempre, em 51,4% das vezes, você está certo, Milton. Procurando opções para o passe. O Botafogo está com a pior defesa da liga, hein? Que fase! Ele tira a bola de qualquer maneira dali.
Tem gente nova em campo. Substituição aí no time. Subiu alto e tocou de cabeça. Olha o perigo. E o técnico vai fazendo uma alteração atrás da outra. Opa, quem vai pegar essa bola aí? Ó, vou contar uma coisa pra você. Esse joguinho tá enjoado, hein? Zero gols. Jogada pela lateral. Jogou na área. O tempo tá acabando e eles perderam uma grande chance. Chegou junto, conseguiu roubar a bola. Olha a enfiada de bola atrás da zaga. Lá vai ela pela lateral. Substituição. Vamos ver o que o treinador pretende com essa alteração. O cara estava pregado em campo. Não tinha mais como continuar se arrastando. Foi boa mexida. Mais por uma questão física do que propriamente técnica ou tática. Quase 90 minutos no relógio. O Botafogo está quase encerrando a sequência de derrotas em só mais alguns minutinhos. Ponte Preta precisa botar a bola no meio da área. Ali na Confu, chutou! Mais uma vez e ela não entra. Bom, já teve uma, duas, três, sei lá quantas chances teve. Só não sei se vai continuar tendo tantas chances assim e desperdiçar tantas oportunidades como o time tem perdido. Recuperou a bola de novo. Tá faltando mais agressividade, tem que ter mais ousadia. Tá acabando o tempo, vai acabar o jogo. Ninguém segura, onde é que ele vai parar? O Botafogo vai com tudo pra cima, pode ser a última chance. Ele tenta encontrar alguém pra receber. Pode pintar no gol. Vai entrar, gol! Esse que é um gol de morte súbita, não tem como reagir. Gol sensacional para quem faz e um horror para quem toma. Eu quero ouvir meu amigo Mauro Betting com este incrível topete sobre este gol. O que você achou, Mauro? Na cara do gol, você acha que ele ia errar? Não, que não. Agora, será que conseguem se segurar? Que deve acontecer daqui a pouquinho, já já. Aqui quem fala é o Milton Leite. Ao meu lado temos um cara que conhece muito bem os atalhos do campo e que será o nosso comentarista nesta partida. Não é mesmo, Mauro Betting? Olha, eu não sou jardineiro, mas a gente tenta aqui de cima entender alguma coisa. Mas quem sabe mesmo é quem joga. Quem não sabe, fala como eu. Quem sabe, faz. Como você, Milton Leite, e os caras que vão pro jogo agora. Lá vem a batida! Ponte Preta! Vai ser difícil manter um início tão brilhante até o final do jogo.
desse jeito, não tinha como perder o gol, ficou fácil demais. Passe perfeito no pé de um cara que sabe fazer gol. Caixa. Começaram muito bem hoje. A Chapecoense está com ataque em boa fase ultimamente. Marcou gols nos últimos 5 jogos. Opa, quem vai pegar essa bola aí? Ele se manda ali pela esquerda. Vamos ver. Chegou. O juiz acaba apitando uma falta. Vamos ver se o time aproveita essa oportunidade. Não tem dúvida nenhuma. A falta está marcada. O goleirão mandou lá pra frente. Perdeu o equilíbrio. Ponte Preta sofreu uma derrota de virada no jogo passado. E o treinador espera que eles reajam hoje. Meteu a bola pro cara correr. A medida de bola. A chance é toda dele. O cara fez tudo direitinho para não ficar impedido. Alguém tem que aparecer para ajudar. Jogada pela lateral. Vai mandar uma paulada dali. Espetacular a defesa do goleiro. O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. Vai meter a cabeça nela. Tirou do goleiro, mas ela foi na trave. Tentou ali por entre os adversários. Será que ele faz? Vai arriscar daí? Chegou junto, conseguiu roubar a bola. Contra-ataque precioso, os caras jogaram fora. Passe pra frente. Olha a bomba! Errou, ela foi pra fora. Desse lance que o estádio faz... Gente, uma jogada sensacional. Que belo contra-golpe. Eles não mereciam perder essa chance. Jogou a bola lá pela ponta. Mandou a bomba. O juiz aponta o centro, acabou o primeiro tempo. O ataque fez a diferença na frente, mas foi o meio campo, fundamental na criação e na contenção, que está fazendo muito bem o seu trabalho e justificando a vitória. 1-0 é o placar por enquanto. Apita o árbitro e o segundo tempo começa. Ponte Preta vai para o segundo tempo com um gol de vantagem. Jogaram a bola ali na direção da área do adversário. A Chapecoense brigou muito naquele empate emocionante do último jogo. Abriram a bola lá na ponta, pode ser uma boa jogada. Não tinha espaço, com tanta gente dentro da área, estava na cara que ia ser difícil ser alguma coisa boa nesse lance.
tem de ter cuidado com a velocidade do ataque dos caras. Tá por isso, Mauro, que eles estão marcando mais a distância? É por aí sim, Milton. Eles estão dando espaço para o cara tentar ganhar em velocidade. É uma estratégia. Nem sempre dá certo. Você deixa muitas vezes o seu goleiro exposto. Tentou o companheiro mais adiantado. Ele tenta encontrar alguém para receber. Tem gente nova em campo. Substituição aí no time. Do jeito que deu, ele rebateu. Agora não dá para ter medo de arriscar, né, Mauro? O time tem que se lançar ao ataque para tentar ao menos um golzinho. Como quase sempre, em 51,4% das vezes, você está certo, Milton. Abriu na ponta. Olha só que lindo lance ele fez, jogadaça. Ele consegue afastar a bola na hora certa. Chegou junto, conseguiu roubar a bola. O técnico precisa puxar as orelhas e as chuteiras do time. Não pode ficar desse jeito aí, como se já tivesse acabado o jogo. Recebeu a bola. A posição... Essa é perigosa. Não pode bobear a defesa em momento algum do jogo. Ainda mais nos últimos momentos de uma partida. Tá faltando pouco. A coisa tá feia. O time tem que partir pra cima e é agora. Está encerrada a partida. Não importa se jogaram mal ou não. O que interessa são os 3 pontos. Já vimos coisas muito melhores que isso. Otários sempre excelentes, mas agora é hora da pizza. E hoje é sua vez de pagar, não é isso, Mauro? Alô, meus amigos, um grande abraço a todos. Hoje, sem dúvida, teremos um jogaço aqui. Estamos só esperando que as equipes entrem em campo, o que deve acontecer dentro de alguns instantes, antes de começar a nossa transmissão. Aqui quem fala é o Milton Leite e ao meu lado aqui na cabine de transmissão está o grande comentarista Mauro Betti. Enorme é o prazer de estar com você mais uma vez, Milton Leite, para um show de bola e mais um show de transmissão seu. Jogam hoje. Vai sair o chute. Bola. Meteu uma linda bola. Essa defesa, hein? Deixou o cara livre e ele só perdeu o gol porque, sei lá. Uma chance já foi perdida. O caminho é por aí. Bola. Quis fazer tudo sozinho, desperdiçou uma boa jogada. Agora tá sozinho. Grande chance para finalizar.
conseguiu a roubada de bola, mas finalizou mal. Vida dura para o goleiro. Eles estão batendo até tiro de meta em gol. Tentou a bola enfiada. A posição é muito boa. Agora ele já mandou a bomba. Gol da Ponte Preta! É, deram um passe em qualquer nota no meio de campo, erraram. O adversário recuperou a bola e foi para dentro, né? Bobearam e mereceram o castigo. Saiu o primeiro 0 do placar, 1 a 0. Agora vai, o jogo vai pegar fogo mesmo depois desse gol. Luiz Fabiano tentou ali por entre os adversários. Opa, quem vai pegar essa bola aí? Vem o passe. Olha a batida, mandou a bomba. Opa, que beleza, quase saiu um gol de placa. Fabiano. Ele tenta encontrar alguém para receber. Chegou. Essa aí foi falta. E vai receber o cartão amarelo. Chegou de graça para o inimigo. Saiu pela lateral. Meteu a bola para o cara correr. A defesa está toda aberta daquele lado. Que bom, hein? Tocou, gol! Já sabiam que era perigoso e acabou acontecendo. A cara do gol, você acha que ele ia errar? Marcou o segundo gol dele hoje. O time fica em uma posição muito mais tranquila com dois gols de vantagem. Bem, com 2 a 0 a favor, você pode estar mais tranquilo, mas não pode ficar mais relaxado. Jogou a bola lá pela ponta. Lá vem o tiro! Tomou um tranco ali e perdeu a bola. O juiz apitou. Termina a primeira etapa. Com 2 a 0 no placar, o segundo tempo pode ser muito legal, hein? Vamos pro jogo! Ponte Preta arrancou os 3 pontos no jogo anterior. E um bom resultado sempre ajuda na confiança. Boa área ali atrás. Tem gente nova em campo. Substituição aí no time. Procurando opções para o passe. Passe para frente. Recebeu a bola.
Ele bem que tentou a jogada, mas a defesa chegou e desarmou. Não tenho a menor ideia do que ele tentou fazer ali. Aliás, nem ele. Só sei que deu tudo errado. Olha só, olha a chance! Uma defesa sensacional! Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa! Agora não dá para ter medo de arriscar, né, Mauro? O time tem que se lançar ao ataque para tentar ao menos um golzinho. Como quase sempre, em 51,4% das vezes, você está certo, Milton. Jogaram a bola ali na direção da área do adversário. Marcação à distância dos adversários. Dá para discutir. Como assim? Eu acho que você não pode dar espaço para o cara pensar, nem pensar em respirar, né? Então, se você deixa muita distância sem dar o bote, o cara pode criar alguma coisa. Se o cara seja ruim, aí a natureza cuida dele. Não pode deixar o cara com liberdade. Isso não pode. Foi para a disputa no mano a mano, mas não deu em nada. Luiz Fabiano. Rapaz, pegaram todo mundo em calça curta. Ele tenta encontrar alguém para receber. Vem a batida! Nenê. Luiz Fabiano. Agora sim, tá chegando na área. Árbitro aponta o centro do gramado, é fim de jogo. Da cobertura desta noite. Os meus sinceros agradecimentos ao colega.